É porque eu não consigo ver defeito. Eu tô sendo sincera, só isso. Nossa, mas eu consigo, sabe? Eu consigo ver muito defeito. É, rolou, mano. Você é meio alterada. Galera, tô passando aqui no começo do vídeo só pra falar um negócio mega importante com vocês. Tô aqui com a Dai, tá? E, gente, seguinte. Hoje a gente vai fazer um vídeo aqui que todas as meninas, todas, vão avaliar o João. Avaliar, sei lá, o estilo, o shape, enfim, todas essas coisas com notas. E aí, a graça do negócio é que a Dai vai começar a dar em cima do João no meio do vídeo, velho. Gente, vou apanhar da Ana, tenho certeza. Caraca, vai ser muito massa, velho. Por quê, gente? Porque pra quem não sabe, né, a Ana Moscone é ex-namorada do João. Então, tipo assim, eu quero ver qual vai ser a reação dela, tá? Eu quero ver mesmo. E aí, um detalhe, eu acho que é legal você sentar do lado da Ana. Sempre do lado da Ana. Eu vou apanhar na primeira semana de canal, eu já apanho. Imagina, velho. Imagina, Pri. A semana que ela tá aqui e tal, ela começa a dar em cima do João. Vai ser muito engraçado. Você consegue ir lá na hora, tipo, interpretar, vai indo, né? Vai indo, você consegue. Aqui, top. Maravilha. E aí, gente, o João tá sabendo, tá? Pra falar a verdade, eu acho que eu vou contar pras meninas, pra elas estarem sabendo, menos pra Ana Moscone. Ana Moscone, então, vai ser o alvo desse vídeo, tá? Então, vamos lá, que vai ser muito engraçado. 100 mil joinhas, tá? E partiu. Bora lá começar o vídeo, porque vai ser um vídeo normal. Menos pra Ana Moscone. Moleques e bonecas, beleza? Resendível aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez estou trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, o vlog de hoje, estou aqui com 5 meninas. Exatamente, estou aqui com a Carol. Oi, gente. Estou aqui com a Dai. Oi, gente. Estou aqui com a Ana Moscone, Virgínia e a Laís. As mais belas do YouTube. Bom, enfim, galera, hoje nós vamos fazer uma brincadeira que vai ser basicamente avaliando um galã. Avaliando um cara que é, assim, maravilhoso, né? Como eu sempre falo, ele tem pra quem puxar mesmo, né? Que no caso é o Joãozão. Que homenzão! Que homenzão, muito bom, enfim, João, você está preparado? Não, uma vergonha pra você. Você tá com vergonha? Tô, óbvio. É, mas enfim, como vai funcionar? Você vai ter algumas categorias, né, que serão três. A primeira vai ser o seu estilo, como você se vestiu hoje, como você decidiu, né, acordar aí pro dia. É, eu não sabia que eu acordei com uma prova. Abriu a janela aqui. Eu quase fiz pijama pra prova. E aí você vai desfilar aqui normalmente e as meninas vão dar as notas. É, tem várias dicas de passar. É uma nota de 1 a 10, tá? Sim. Não pode ser mais que 10, se quiser mais difícil que seja, tá? Então, enfim, 1 a 10. E aí nós vamos depois para as outras categorias, pode ser? Pode ser. Gente, quero pedir para vocês 100 mil joinhas, 100 mil likes no vídeo, tá? Porque se tiver 100 mil likes, a gente pode fazer mais vídeos aí nessa pegada. Inclusive, agora, né, que tá com um monte de gente aqui na casa, com 10 pessoas, a gente pode fazer vídeos assim, tá? Então, 100 mil likes. Se inscreve no canal também, para o canal chegar a 26 milhões, cara. Sério, não vejo a hora e eu quero muito chegar até o final do ano. Então divulga aí pros seus amigos, pras suas amigas, manda pra todo mundo que você puder, tá? Pra gente conseguir chegar nessa meta. E a última coisa, se você é de Fortaleza, cara, últimos ingressos, entrou assim na faixa dos últimos 50 ingressos lá em Fortaleza. Então assim, cara, corre, corre, corre. Pede pro seu pai, pra sua mãe, pra você não perder a chance. Porque agora domingo a gente vai estar aí com o meu show Mundo do Resende, tá? Minigame, trollagem, história, a gente vai tirar foto com vocês. Vai ser super legal e é isso aí. Bora lá então, vamos começar. Quero antes de começar perguntar um negócio pra vocês. Eu acho que a Virgínia, a Ana já, porque a gente já fez um vídeo assim, mas Laís, Dai e Carol. Acho que a Carol também. É, vocês já avaliaram, já deram nota pra algum moleque? Não. Primeira vez? Não, eu não dei nenhuma nota pra nenhum moleque, não. Pra mim foi, acho que no vídeo. A gente fez já um vídeo assim, mas você só deu nota pra mim. Tá, então, enfim, você também acabou de dizer que nunca fez isso. Tá, você já? Já. Já deu? Nota? Já. Boa, maravilha. Você fez um vídeo assim. É, exato. Então, acho que em vídeo já. Laís. Nunca deu nota? Bom, ok. Então, enfim, primeira vez, vamos lá. João Vitor, você tá preparado? Não.
Tá preparado? Não. Então, vamos lá. João Vitor na passarela. Vamos lá então, João Vitor. Já está preparado aí, cara? Tô focado aqui, ó. 3, 2, 1 e vai! Pode ir. Na passarela. O que você tá olhando pra dentro? Ele tá olhando pra parede. Voltinha, João Vitor, voltinha. Enfim, essa foi a apresentação do João, né? O desfile do João. É. Muito bom. É um carisma envolvido, engraçado, humor, tudo isso, né? Tudo de bom. Bom, ok. Eu vi que as meninas, elas tiveram que tipo, pegar o queixo delas e voltaram assim, assim. Tanto que realmente caiu. Mas, enfim, é então. Eu realmente acho meu cunhado bem sensacional mesmo. É. Então, vamos lá, vocês vão dar as notas. Não mostra. Enquanto elas estão dando as notas ali, João, o que você acha? Você acha que você foi bem? Você acha que você foi mal? Meu, é assim, é um quesito que eu não vou bem, né? Estilo? Não, desfilar. Não, mas é que é um estilo. Não, estilo eu tenho, mas pra ficar parado, né? Ficar tipo assim, ó. Não, tem estilo, okay. Roupa. Agora deram as notas? Deram as notas? Vamos ver. Lembrem que tem humor envolvido e tudo que é de bom. Isso aí. Então, elemento X. Levantem aí a folha, não mostrem. Sou eu. 3, 2, 1 e podem mostrar. Oh! Calma. O meu tem 5 em cima e um 10 embaixo, que se eu tiver direito de explicar, eu vou explicar. Calma aí, vamos começar aqui com a Carol. 10? Sim. Fala eu aí, Carol. Achei que ele foi muito... olhou pra gente, né, tentou passar o seu carisma e eu achei que foi uma passada bem bonita. E olha que a Carol, ela já desfilou, né? É. Carol já desfilou. Assim, ela sabe o que é o contato visual. Você é uma boa júri. Os jurados e tal, né? Então, sim. Ok, 10 ali. Boa cara. Dai, você já mandou um 10 e mandou uma carinha também aí. Não que a Carol tenha mandado a carinha, mas a sua tá dentro do zero. Então é aí, a minha tá diferente. Olha só, o que você tem a dizer da desfilada do João? Eu achei muito engraçado. Ah, obrigado. Mas o engraçado é de uma forma muito legal, porque eu mesma gosto de meninos mais engraçados, essas coisas, sabe? Eita, ok, muito bom. Valeu, Dai, gostei de você. Muito bom. Muito bom. Ana Moçone, você deu que nota? 9. Você deu 9, Ana Moçone? Ai, eu não acredito. A Carol deu 10, a Dai deu 10, você deu 9. É. Que aconteceu? Não, eu achei que foi muito bom, assim, mas acho que devia ter feito mais coisas. Mais coisas? É. O quê? Uma não pirueta? Sei, tipo assim, não. É, você acha que eu devia ter feito um... Gente, quem ama implica, gente. Se eu tivesse dado 10, ia ser diferente. Não, tipo assim, foi bom, eu gostei. Só que acho, sei lá, faltou tipo uma coisa mais... Faltou te olhar melhor. Ok. Então, maravilha, deu aí o 9. Você, Virgínia, sua explicação. Eu, primeiro, ia dar um 5. Porque eu achei que no início ele não tava sendo ele. Mas, depois ele foi um pouco mais mongolzinho. E eu dei 10. Eu achei que ele foi ele. A sua personalidade engraçada. Mongolzinho. E gente boa me conquistou. Ok, 5 ou 10? Qual foi a nota? 10. Não tem como dar... No final foi. Ok, deu 10. E você, Laís, também deu 10. Deixa eu falar por quê. Fala por quê. 10 pela coragem, porque noção não teve. Nossa! Eu aceito! Eu tenho 10. Fala assim, não importa o porquê, o que importa é a nota. 10. Isso aí, mandou bem. Então, digamos que todo mundo deu 10, mas não escolhi. Só você. Então, né? Bom, ok. É aquilo, né? Quem ama implica, gente. Bom, ok, maravilha. Deu aí, né? Deram as notas a respeito do desfile, mandou bem. Tá? E agora vamos para a segunda rodada. Ah, segunda categoria. Segunda categoria. Chega. Essa é boa! Eu já fui bem, já. Essa é boa. Então, vamos lá. Segunda categoria é nada mais nada menos do que o shake. Vai ter que mostrar porque tá todo dia na academia. Vai ter que mostrar, porque agora vai valer a pena. Você me pega de recesso. É? Recesso, você não faz, você não foi na academia. Não, deixa eu. Mas aí você quebra as pernas. Bom, você quebra as pernas. Enfim, vamos lá. Segunda categoria, shape.
Então vamos lá, segunda categoria, como eu falei, shape. Vamos ver se o João Vitor tá mesmo com essa barriga trincada, tá bom? Então 3, 2, 1, pode vir, João Vitor. Ei, tava ali avaliando no espelho, né? Ó, quando eu falar já, você vai levantar a camiseta e forçar sua barriga o máximo que você puder. Tá forçando? É, tem que forçar, porque daí, né, você vai mostrar o shape definido. Então, 3, 2, 1 e... Ah, puxa a camisa pra cima. Vai, eu ouviu já? Já, vai! Nossa, é... Ó, ó! Achei que vem aí, então. Exatamente, exatamente. Tem que ser meio termo pra todo mundo aí, ó. Você forçou já? Você já tá forçando? É! Agora voltou o negócio. Agora veio! Agora o garoto apareceu! Isso aí, ó! Boa, boa, boa! Pode soltar, pode soltar, pode soltar, maravilha! Agora vamos ver! Vamos ver, vamos ver. Não mostrem as notas, não mostrem as notas. Eu só quero falar. Vem aqui, João, pode falar o que você tem que falar, antes que elas deem as notas. Eu só quero falar que eu vou ficar muito triste se vocês falarem mal do meu shape. É, que eu vou falar real. Tô trabalhando sério nele. Tô tentando crescer. Mas você tá com a barriga mais definida, eu não sei se você ficou envergonhado e tal, que você não forçou o negócio. Aqui é isso mesmo. É isso. É contra a luz, ó, é porque é o ângulo. Ah, entendi. Bom, enfim, maravilha. Deram as notas? Sim. Levantem aí pra ninguém ver. Levanta aí e 3, 2, 1, pode mostrar. Eita, agora tivemos uma... Nossa, agora tivemos várias diferenças aqui. Vamos começar agora com a Laís. Laís, por que você deu 7? Ah, eu dei a média pra ele pra incentivar. Não pode ficar colocando a bota lá em cima, né, gente? Entendi. É, tem que melhorar sempre. Foi mais ou menos, né? Bom, ok. Deu 7. Virgínia deu 6. Eu dei 6 porque o João é isso que ela falou. Ele tem a capacidade de ter um abdômen mais trincado. Só não tem por falta de alimentação e treino. Tá, eu sei, gente, quero te dizer que eu tô de recesso faz 5 dias de academia. Pedro não me avisou desse vídeo e eu tô, como eu disse, 5 dias sem fazer academia. Parabéns. Agora vamos lá. Ana Moscone deu 9. De novo. Você vai ser, você foi melhor que as outras notas. Então, eu gostei bastante. E é isso, acho que o Chopper pode melhorar mais também, entendeu? Se ele continuar certinho. Pra chegar no 10, que é o perfeito. É, mas tá bom já. Tá, aqui no caso, quem deu 10 foi a Laila. Tá, e você deu 10 ali? Tem 10, você fez que eu dar 10 já. Ei, Laila! Já falei, Ju. Ai, gente, é minha opinião. Vamos ouvir. O que você tem a dizer aí sobre a... Sobre o shape. Eu dei 10 porque eu acho que não precisa de ficar tão trincado assim pra mim tá perfeito. E eu nem pensei que fosse assim. Então você tá perfeito. Você acha... Caraca, ó! Caraca, surpreendente. Mandou na lata ali, velho. Você viu o que ela falou? Expectativas. Você viu o que ela falou? Eu nem achei que era assim. Deu o 10. Você achou que era como? Hã? Ela achou que era como? Sei lá, tava com outra coisa na cabeça. Caraca! Bom, ok, muito bom, muito bom, muito bom. Carol, qual foi a sua nota? A sua nota foi 7. 7, 7, 7. Ok, por que você deu 7? Porque ele ficou meio tímido, parece. Você acha que ele não se soltou? Não. Melhor que isso e também pra ele melhorar, né? Ok. Parar de comer muita... Beleza. Maravilha. Então quem deu 10 aqui foi a Dai, né? Como ela disse, ela falou que não precisa ser tão trincada pra ser perfeito. Pra ela tá bom. Pra ela tá ótimo e maravilha. Vamos lá. Não era do jeito que você imaginou, como você falou. Não. Gente, bom. Ok. Quantos anos você tem mesmo? Maravilha. 19? Você tem 19? Idade do... Vamos lá, gente. Então, vamos pra terceira categoria. A terceira categoria agora nada mais, nada menos do que a desenvoltura. Porque não adianta o cara ter estilo. Ela só pode falar melhor. Não adianta o cara ter estilo, se trincar e tal, e na hora de conversar, o cara, tipo... Então... Não adianta. Não adianta, é verdade ou é mentira? É verdade. Então assim, tem que ter desenvoltura. Vamos ver qual é a desenvoltura do João Vitor. Vamos ver como que ele vai sair. Então, João Vitor, você pode chegar e conversar com todo mundo que você quiser, falar do jeito que você quiser e tal, não sei o quê. E aí, elas vão dar as notas depois, ok? Então, pode se preparar mentalmente. Eu não preciso. Não? Nossa. Que uau, isso? Uau. Então, vamos lá, então. João Vitor já tá preparado, como ele falou, e...
Quando eu falar já, você pode chegar e conversar com todo mundo, tá bom? Seja o boa pinta que, né, os meus pais te ensinaram. Então, vamos lá. 3, 2, 1 e já! Valendo! Silêncio, consagrado. E aí, meninas, tudo bem? Opa, tudo bem? Ótimo. Tudo bem? Bom? Nossa senhora, tudo bom? Tudo bem, qual é seu nome? Virgínia, seu. Desculpa, qual é o seu? Ah, Laís. Laís, o meu é o João. Tudo bem? Tudo bem, prazer, João. Seu nome? Ana. Ana? Prazer, Ana. Oi, tudo bem? Bem? Prazer, Dai. Nossa, que cavalheiro. Tá faltando gente assim. Esquisito. Ah, porque eu gosto de ser cavalheiro, né? Uau, cavalheiro gente. Pra mim é tipo uma qualidade que não falta. Tudo bem com o seu nome? Carol. Carol, prazer, Carol. Prazer. E aí, meninas, o que vocês estão fazendo aqui? A gente tá avaliando você. Mas conta um pouco mais sobre você. Oh. Ah, sou um cara meio, né? Opinto. Sou um cara que curte ser cavalheiro, né? Ser educado. Ele tá contando só pra ela aqui, né, no caso? Ele tá contando só pra ela? Não, aquela coisa. Você tá contando só pra ela? Tipo, é pra geral? É só fazer uma pergunta. Não, então, sou um cara gente boa, tá? Engraçado. Eu gosto de ser, né? Sarcástico. Tem um estilo maneiro. Estilo maneiro? Não, curti o cabelo colorido. Ah, eu fico igual a vergonha. A Ana já tem cabelo colorido, né? Não. Não? Maravilha, galera, maravilha, maravilha. Ele conseguiu, tá? Conversou aí com todo mundo. Conversou com todo mundo. Tá? Mas, eu acho que sim, o João Vitor conversou. Eu não entendi muito bem. Ele não falou comigo. Cumprimentou. Ele, aqui se deu um beijo na mão, não entendi. Em mim ele porque. Deu uma. Velho, em mim ele me ignorou total. Eu tava falando com ele, falou que era explícito pra ele. Nem perguntou mas você tava esperando alguma coisa? Eu tava esperando que ele falasse comigo. Ah, tá. Então você tá esperando alguma coisa. Não, Pedro, ele veio. Ah, oi, tudo tá. Bem? Só, só pra assim deixar claro, tá? Só pra saber, mas tudo bem. Eu perdi. Bom, nossa, velho, nada maravilha. Na sua cara. João, você acha que você foi bem? Você acha que você ficou meio assim? Não, eu acho que eu consegui um 10. É? Um 10? É. Tá, então, vamos ver. Coloquem as notas aí. Não, mas eu tô vendo que você tá com uma cara meio assim, velho. O que tá acontecendo? Tô com cara nenhuma, tô com a minha cara normal. É a sua essa? É. Ô, louco. Bom, vamos lá então. Vamos ver as notas. Podem dar as notas, podem dar as notas e... Vamos ver. Já tem as notas? Ainda não. Nossa senhora, tão... Tá difícil ali o negócio, hein, João? Ah, fui desenvolto, né? Eu acho que você mandou bem. Eu fui mesmo. Acho que você se apresentou, você falou suas características, mostrou pro pessoal, né, quem é você. Só não perguntei sobre cada uma especificamente, porque não deu tempo e tal. É. Bom, foram as notas? Vamos lá, levanta aí as notas e 3, 2, 1, pode mostrar. Nossa, velho. Virgínia, você deu um. Isso é inveja. Não é inveja, é a questão de ele me cortou no assunto e só conversou com a Dali. Ele não conversou com mais ninguém. Ai, não, meu gente, Deus, João Vitor. Não. Eu acho que tipo assim. É só porque é consideração você não teve comigo. Ah, bom, ok. Virgínia deu 1, Laís deu 8. 8 pra motivar, né? Pra motivar, sem continuar crescendo, né? Exato. Mudando e tal, né? Mudança é tudo na vida. E Ana Moscone, você deu 5. Ana Moscone. Eu vi que a Ana Moscone foi dar a nota, ela deu a nota assim, ó. Deu 5. Não, passou 45 pra dar. Deu 5, metade. Não, porque simplesmente ele conversou só com ela, ele deu um beijo na mão dela e tipo, foi só com ela, então. Pra mim foi 5, pra mim não valeu de nada. Ele tava nem lembrando, ela lembrou. Aqui eu tô vendo. Eu dei um 10, eu achei muito cavalheiro. Eu dei um 10. Gente, é porque eu não consigo ver defeito. Eu tô sendo sincera, só isso. Nossa, mas eu consigo, sabe? Eu consigo ver muito defeito. É, como você é meio alterada? Não, tô indo de nervoso. Eu tenho defeito, velho. Tá sendo. E a Carol deu 8. Ah, você achou que ele mandou bem e tal? Não, eu achei que ele mandou bem, mas que ele também só focou em uma pessoa, tá? Aí você tirou 2 pontos, né? Não tirou 9 que tem outras pessoas. Bom, você me corpou! Maravilha! Agora, gente, acho que chegou o momento, chegou a hora de falar um negócio muito importante pra vocês, tá? Este vídeo. Óbvio, foi pra vocês avaliarem, foi pra vocês darem as notas, mas o intuito dele era... Foi trollada! Zoando! Ela caiu! É,
Eu quero que vocês coloquem nos comentários aí os momentos. Coloca pra galera ver os momentos que ela ficou com uma cara feia. Porque eu vi. A minha cara é essa, meu filho. Não, mas se essa cara foi desse jeito, mude. Porque a cara não era assim, não. Essa cara era assim, ó. Olhando. Eu vejo vários defeitos. É? Bom, vários defeitos. Enfim, galera, esse foi o vídeo. A Dai, mano, mandou bem, Dai, bate aí. Mandou bem demais. Conseguiu dar em cima do Joãozão. O Joãozão também tava sabendo. Né? Eu tava sabendo. Amiga, eu dei o soco por você. Eu já mandou bem. E é isso, gente. Arrebenta de like nesse vídeo. 100 mil joinhas. Isso aí, ó. Botão do like ali, ó. Só faltou o polegar. Né? Mas rebenta de joinha, 100 mil likes, se inscreve no canal pra você não perder nada, ativa o sininho pra receber as notificações. Fica ligado todos os dias, 12:00, 6:00 e 8:00, esses são os horários. Não percam, cara, porque, sério, esses últimos 2 meses do ano, sério, eu tô focando demais. Então, assistam, tá? Porque só tem vídeo legal. Fica ligado. Fechou? E galera de Fortaleza, que dia que a gente vai estar aí? Que dia? Domingo a gente vai estar aí pra apresentar o meu novo show, Mundo do Resende. Vai ser super legal, super massa, eu quero muito vocês lá. Últimos ingressos, últimos 50 ingressos aqui na descrição. Pede pro seu pai, pra sua mãe comprar, tá bom? Segue a gente aqui, rapidão, segue. Pra você ficar ligado em tudo que a gente posta. E é nóis, grande beijo pra todos vocês, valeu, falou e tchau! Não sai do vídeo sem clicar nesses outros vídeos aqui, ó. São vídeos bem legais e eu tenho certeza que vocês vão gostar demais. Então, clica aqui rápido pra vocês poderem assistir. Vai ser super legal, super divertido. Clicou, assistiu.